Olá, investidor, o meu nome é Wagner Caetano, começamos agora o programa Radar. Agora são 16 horas e 57 minutos do dia 28 de janeiro de 2020, uma tarde agradável, nublada, porém com calor aqui em São Paulo, 26 graus. Eu agradeço a Deus por ter saúde física e mental, estar capacitado a desempenhar esse trabalho, que eu acredito que é útil para o desenvolvimento da renda variável no Brasil. A Top Traders é uma escola, em inteligência financeira, e ela tem como missão formar investidores inteligentes, antagônicos, questionadores, uh, independentes dentro de algum tempo, quando se sentirem preparados. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link para a Imersão Técnica Top Traders, é o curso que a gente faz uma, duas, às vezes três vezes por ano. Agora a gente vai ter em março outra turma, deve ser no segundo semestre, lá para. Setembro outubro. Então, quiser fazer o nosso treinamento no primeiro semestre, tem imersão de março, aulas ao vivo 24 e 25. Vai ter aula bônus. Eu vou ensinar o fluxograma da Top Traders, que é como se fosse uma máquina, uma engrenagem, fazendo uma alusão à minha formação como engenheiro. Tem tudo que você vai aprender, tudo na descrição do vídeo. Ganha o curso de prateleira de presente, fica quase um mês no grupo. Fazer a inscrição, você tem garantia de matrícula exclusividade e tem um mega desconto no lançamento. Que ocorrerá dia 9 de março. Então, vai estar na descrição do vídeo. E eu conto com seu like, compartilhe o vídeo e participe da área de comentários. Você é muito bem-vindo, tratado com carinho, respeito, porque você faz parte da nossa família, da nossa comunidade. E eu estou fazendo hoje uma gravação de portas abertas aqui, para ter contato um pouco com a natureza. Aqui. Ouvi um pouquinho o barulho da rua, nada que atrapalhe a gravação e tem um cachorro que o que ele uiva, eu não sei se ele está em algum prédio por aqui ou na rua, eu não sei se é um cachorro, estão criando um lobo por aqui, mas uiva pra caramba, deve ser um lobo, um cachorro não seria capaz de fazê-lo. Caros e caras, o que nós temos aqui? Primeiramente, né? Ontem, o movimento de ontem não é normal, não é corretivo. Não tem nada de, de correção saudável, nada disso. Foi um caos, cisne, cinza. Muita gente estava com sono ainda no final de semana, não sabia nem o que estava acontecendo. E a gente veio aqui. O que eu falei? Cenário, cenário em vídeo, enfim. Uh, o Telegram é gratuito, alimentei. Porque nesses momentos eu, particularmente. Quando o cara é meio soft, né? o cara light, muito dengoso assim, ou a menina também que forma, atenção, que forma a opinião no mercado, em momentos como esse a pessoa fica doentinha, daí ela se encolhe, aí ela fica abalada, aí ela, ela sente o mercado, ela não quer mais brincar, ela quer sair do mercado. Aqui a gente vai pro pau. É faca na caveira. Esse tipo de situação desperta a minha fúria, então a minha energia. Por isso que eu fico até de madrugada fazendo estudo, mandando coisas no Telegram e gravando aqui. Porque o camarada, o bom capitão, se conhece no mar turbulento. Então sempre nesses momentos, contem comigo. Desde que Deus me mantenha né, saudável física e mentalmente, sempre vou ter disposição e amor, paixão pelo trabalho. Uh, o SP. Pessoal, Dow Jones e índice Nasdaq com essa alta de hoje, praticamente ele apagou as pertas devido ao coronavírus. A gente vai ver isso daí no gráfico. Então, a força que me move é a fúria, a paixão, o amor por aquilo que eu faço que é o meu recreio, porque eu tenho outras atividades profissionais também. É... Falando sobre as bolsas americanas, mas a principal é claro que é a bolsa eu vivo a bolsa, o mercado financeiro. E eu tenho pessoas que me ajudam nas outras. Então, uh, ok, o Dow Jones não está na máxima histórica, mas o efeito mesmo do coronavírus, que começou no dia 24, né, ele, por exemplo, a baixa de ontem já está sendo superada. Né? Então nós temos aqui o Dow Jones testando essa LTA... Uh, esse doji foi acionado hoje porque a sua máxima foi rompida numa região de mínima. Né? Então qual que é o desafio? Ele tem quatro desafios: o do Dow Jones. Esse fundo, 28789. Esse fundo, 28843. A média de 5 é a LTA. Então, por enquanto, é voo de galinha. Será que vai ser de águia? Veremos. No caso do S&P, ele já deixou esse fundo para trás. Aí ele tem esse fundo A3281, tá um pontinho acima. Só que qual que é o detalhe aqui? Além dele ter acionado o doji de ontem, na verdade isso daqui tá mais para um spinning top, tem um pouco de corpo. Ele está rompendo a média de 21 e a LTA, então já mostra mais força. Quando eu trago para o índice Nasdaq que parece aqui um movimento ensaiado de tão perfeito veio na LTA respeitou rompeu máxima está rompendo média tudo tranquilo qual que é esse fundo aqui 9273 está 9281 então índice Nasdaq tirando onda como diria a garotada qual que é a máxima de ontem 9185 qual que é a mínima de hoje 9182 tem gap sim ou não não não. Então essa que é a situação. Tem um ativo que a gente está acompanhando. Quiser saber da, eu fiz vários estudos no no cenário mais cedo, pessoal. Quando você clicar aqui, ó, por exemplo, você clica aqui no cenário, cenário em vídeo que eu gravei mais cedo. Então você vai clicar aqui no cenário em vídeo. Aí tem, às vezes tem um aluno chato, fala, pô, mas o programa sobe em baixa. Pô, tá em HD aqui. Então às vezes é a sua internet, e é seu computador. Não vem diminuir meu trabalho aqui, não, e da minha equipe. Está em HD. Às vezes, quando sobe, um, dois minutos depois que sobe, aí não está em HD, mas dois, três minutos fica. Então, por exemplo, eu estudei Camil, 3M, saiu o balanço hoje. Fiz um mega estudo de Cielo e falei de CVC. Então, vale a pena conferir o, o cenário em vídeo, ok? Então, falando em SINASDA, que é isso. Aí nós temos o VIX, desabou. Ele já estava em queda antes da abertura. Eu até comentava sobre uma sessão manjada de alta, porque... Parece brincadeira, mas não é. Eu, eu olhei o meu WhatsApp e então, tal, tava tudo certo. Agora, bom, depois eu respondo aqui. Então, o VIX ele já indicava uma sessão baixista logo no pré-mercado. Então é isso, ele está num ponto-chave numa LTB. Abaixo disso ele tende a continuar caindo, mas ele pode sim reagir por aqui. Porque além da LTB, tem um topo anterior aqui a 16,39. Porém, entretanto, todavia, além dele estar abaixo, está entrando a banda. Território aqui entre as bandas de Bollinger. Aí nós temos o Crude. O WTI, né? o petróleo, na minha opinião, ele está marcando um fundo pelo menos para um repique, né? fez um mastro, bandeira, deu a pancada, eu acho que ele está montando fundo, fora da banda, dentro da banda, e nós temos o Brent, eu não vou falar agora de bolsas da Europa, se quiserem saber das bolsas da Europa, assistam o cenário em vídeo, está lá. Esse sinal parece uma pinça quando as, mini, as duas mínimas estão justapostas no branch. Falando de criptomoedas, a gente percebeu do final do ano para cá um movimento de busca por proteção, quando o mercado tem situações exóticas e esdrúxulas. Uh, aí Hoje, como o mercado arrefece, o Litecoin também, mas parece uma correção na parte alta. Para quem comprou aqui na média, stop abaixo da mínima de hoje a partir de amanhã, que é 57,420. O mesmo... Raciocínio serve para o Ethereum. Né? E o mesmo raciocínio serve para o Bitcoin Cash. Sempre em US dollar. Né? Pela mínima de hoje o stop. E para o nosso querido amigo Altcoin, denominada também como Bitcoin. E eu vou falar para vocês: tem um cara perto de mim aqui que opera Bitcoin. O cara é muito chato. Ele não percebe. Sabe quando o camarada. Tipo, ele quer ser seu amigo, mas você não quer ser amigo dele? Chato pra caramba. O cara me encontra. Se eu tivesse um botão que eu pudesse apertar para ficar invisível. E acho que ele até ouve o programa. Eu não quero ser seu amigo. Ó, oh, 9169 é muito chato. 9169 é o ponto. A máxima de hoje: 9198. É porque se eu chego. Eu, pessoal, se eu tiver. Com o sangue, que geralmente meu sangue está quente, apesar de eu procurar praticar sempre a cordialidade, a educação, carinho com as pessoas, mas meu sangue já acorda quente. Se um dia o camarada me pega com ele um pouco acima da temperatura habitual, aí ele vai ficar chateado comigo, porque eu vou falar bem mais duramente do que eu estou falando aqui. É muito chato, é, acho que é do, do escritório aqui do lado. Às vezes o camarada nasce chato já e não tem jeito. Então, se romper o 4169, vai embora. Provavelmente teria como alvos 10 mil dólares aqui, mas está com uma cara de topo duplo, só que é difícil acreditar no um topo duplo com dois marobuzus anteriores. São dois soldados brancos aqui, de repente até forma o terceiro. Ok? Falemos de vvr 3 que a gente não falou mais cedo. Por que, que é um elemento especial? Porque a é minha esposa. né? Ontem ela caiu, se aproximou da média, hoje já reage subindo 5%, mantém a posição. 150 mil ativos sem alteração. Ativos fixos, Petro4. Eu entendo que Petrobras está dando oportunidade de compra, né? Eu expliquei principalmente por causa dessa região do 2834. Está rompendo. E aquela história: fora da banda, dentro da banda, esse fundo também é crucial. 2901 trabalha sobre ele neste momento. O que falar de Vale Vale é a esposa do Paulo, que está sempre aí conosco. Uh, eu vi comentários do Robson também, que é um grande amigo meu aí no canal, do Paulo Mendes. Tá comigo O Robson e o Paulo Mendes estão comigo há muitos anos. O Robson nós temos amizade desde que eu comecei na Expo Money em 2007, né? 13 anos. O Paulo está no meu grupo há. 7 anos. Eu tenho muita gente que está no meu grupo há 7, 8, 10 anos. 10 anos não, aí é viagem, né? Seu grupo começou em 2012, e o máximo. Seriam oito, né? Então. Vale estar tá com cara de arame de fundo, é um padrão de, de inflexão, né? Eu duvido que esses entendidos que se auto-intitulam gurus da bolsa tenham alunos que estão com ele há oito anos. Duvido! O cara pode ter 30 anos de bolsa. Duvido, duvido, duvido. Eu tenho inúmeros, inclusive alguns são meus sócios hoje em dia. Alguns são meus sócios em alguns negócios. Um grande abraço ao Samuel, que é meu sócio, ao Caio, Doutor Caio, Doutor Samuel, estão comigo há muito tempo, principalmente o Doutor Samuel. É, Tem o Renato, um grande abraço para ele, está comigo já há quase oito anos também, Renato Barreto, extremamente educado e amigo. Eu tenho o Walter Ferreira, que ouve o programa comigo há muitos anos também. Inúmeros, inúmeros. Eu vou esquecer aqui. Tenho o Leandro Zopa comigo há muitos anos. Grande amigo também. Aí eu tenho que, pelo menos, olhar a lista dos que estão há oito anos. Senão alguém vai ficar bravo comigo. aqui Então, tem o Leandro. Tenho o Marcos Furian comigo há, há mais de cinco anos. Inteligentíssimo, médico, amigo. Que eu tenho a honra de ter no grupo. Uh, eu tenho o Edgar comigo, da região norte do país, um grande amigo, grande caráter. Então, são pessoas que já estão comigo há muito, muito tempo. Tenho o Paulo Lopes também, que é um grande amigo, há uns oito anos comigo. Então, tem muita gente. E eu duvido que esse pessoal tenha é entendido que a é estrelinha. O aluno não fica três meses com eles, um ano. Então, porque eles são arrogantes, eles se eles ganham um bônus, eles começam a maltratar a pessoa, a grande maioria. Agora tem as exceções, tem, tem o Thiago Bisi, tem o Vlad, tem o, o André Moraes, que são pessoas de bem, tem o professor Ronaldo Nobre, tem o professor Noron Noronha, Eduardo Matsura, tem alguns, mas são poucos. Tem o William, que trabalha lá junto com o Bisi, que a é gente boa, o Leandro o Stormer, mas é a minoria. É a minoria. OK? O que eu vejo aqui na FNC é um possível ombro Cabeça, ombro invertido. E é uma ideia de pivô. É uma ideia... O que Kendall de hoje não anula o de ontem, mas ele coloca em xeque. Aí quando a gente parte BBS 3 Alta. Fica com cara, focinho e orelha que vai romper o pivô 51... Com 48... YouTube tenta marcar fundo. Uma, duas, três. Ó. Das últimas seis sessões, cinco vezes bateu aqui nos 33,50 e tal. 33,40. Tentando formar fundo e beber. O mercado é curioso, né? Ontem tudo desabou, os bancos caíram um pouco. Aí agora, hoje, tudo sobe pra caramba, os bancos não sobem. Vai entender, né? Aí nós temos aqui Bradesco. Esse padrão aqui chama-se ave migratória, professor, mas não é um arame de fundo, pô, o bebê é vermelho. É chama ave migratória, e o nome aí tem um monte de teorias aí, mas pouco importa. está tá tentando marcar fundo aqui na região de 33 e 30, 33 e 40. OK? Então, vamos falar dos pedidos do YouTube. Bom, primeiro do DI, né? DI1F25 nós desde esse teste aqui imaginávamos uma perda do 4260 legal perdeu 460 tocou a parte baixa do canal e agora agora se eu tivesse vendido aqui em cima como eu já trabalhei muito com juros né porque eu trabalhava em parceria com o um banco e comprei minha casa de maresias operando juros a qual né a galera entendida gosta muito de falar na qual né eles falam três palavras e eles falam na qual eles aprenderam com algum coaching, que são tão tontos quanto eles. Então, nós temos aqui um canal de baixa no qual. Eu não tenho nem ideia o que vai acontecer agora. O que eu sei é que é abaixo de 6.260 é para baixo, acima vem na parte alta. Se eu tivesse vendido aqui, eu sairia pelo menos da metade. E aí? Vamos falar de pedidos do YouTube. E de esse aqui, esse aqui fazia tempo que a gente não estudava. Não sabia nem que papel existia ainda. Ideias net, UAU. É um ativo com uma liquidez reduzida, mas em bull market tudo sobe, né? Olha, o correto mesmo é quando ela adentrou a banda de Bollinger aqui no dia 21 de janeiro, o camarada sair. Para quem não saiu, eu trabalharia com esse ponto como stop que é o 4 e 13. Provavelmente vai fechar abaixo o lucro no bolso. É a minha opinião. Aí tem BKBR3. BKBR3 está fazendo topos e fundos ascendentes. BKBR3 tem um padrão. Eu bati o olho aqui, eu imagino que dê para traçar essas retas. Eu acho que dá para traçar aqui uma LTA. Houve um rompimento, uma LTA, uma LTB. Houve um rompimento falso dela. Foi, deixou a Shooting Star e fez esse mega ultra. Marobuzu, fechando inclusive o gap. Esse tipo de gap é um típico gap de exaustão. Vai fora da banda com pico de volume, eu teria vendido aqui. Agora ela está numa situação gráfica, no mínimo, interessante. Por quê? Porque ela está sobre uma LTA e ela tocou a linha inferior. Então é uma compra com stop abaixo de 17,35. Foi estopado, vida que segue, deu certo. Eu acho que seria um belo trade. Aí temos Guar 3. Essa ação ano passado fez parte da carteira do meu grupo. Que agora lápis é a Guararapes e a Riachuelo. Deixa eu tomar minha água aqui. Ela tem tendência primária, secundária e terciária de alta. Esse movimento aqui foi muito técnico. Um típico mastro-bandeira. E ela sobe a. Olha quantos candles verdes aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 candles verdes na sequência. Tem sinal de topo? Olha, eu vou dizer pra você, eu tô na bolsa há muito tempo. Eu acho que eu nunca vi uma sequência dessa pendurada na banda de Bollinger. Só nela mesmo aqui, né? É uma característica do ativo. N né? Na banda de Bollinger, não vem na média nem nada. Não tem sinal. Agora, como é que você trabalha com ativo assim? Se você tá mais a risco e está com aquela vontade de realizar lucro, o stop seria abaixo de 28 reais, perderia essas mínimas, ou se não, só se fizer um topo mais baixo que o anterior. Impressionante, ou um candle diferente, vermelho, marobuzu, alguma coisa do gênero. Aí tem a Cogna N3, que é a antiga Croton. Olha, é um ativo que entra para o time aí da VEG, da B3, de dificuldade operacional. Ela fez aqui um arame, foi até a média, voltou, deixou um martelo. Então houve um rompimento falso do 11,35. Parece um fundo duplo com eixo em 11,85 projeção aqui em cima 12,79. É a impressão que ela nos passa. E tem um outro ativo de setor educacional: SQIA3 não era do setor educacional, não, Estou viajando, eu confundi com Eduking, inclusive é uma ação que não tem isenção de imposto de renda da área de tecnologia da informação. Assim como o TOTS, né? Ela está em tendência de alta primária, secundária e terciária. Eu gosto de comprar esses ativos em correções, ela está numa correção, mas não é o meu perfil no momento de comprar perto de máximo. Mas quem entra no Deck Stop abaixo da mínima de 11 de ontem, ou seja, abaixo de 26 com 95, eu falei da LB como destaque. Quem quiser ver Cielo pode é, assistir o programa que eu gravei mais cedo. O cenário em vídeo. E hoje saiu o balanço da Cielo. Eu acho que amanhã de manhã sai Santander. É isso? Ó, nossa cola aqui. Isso, Santander sai amanhã antes da abertura. Amanhã é dia 29. Vamos estudar então o papel como destaque. Samb 11. Então temos aqui Samb 11. O que dizer sobre Samb 11? Que a é Santander, o balanço vai ser divulgado amanhã. Venho numa região de suporte. Qual é essa região? 42,97. Então tá interessante, está descontada. E da mesma forma que os outros bancos estão tentando cons é, consolidar fundo, ela também está. Né? Então tem essa região de suporte. Se trabalhar acima de 43.90 ganhou um pouco de força, o ativo jogado as traças e, e é isso, esse gap, ele não aparece, eu acredito que ele esteja errado aí, porque eu estava estudando o ativo. Ó, se você colocar aqui no por exemplo, no broadcast Deixa ele carregar ali. Ó, por exemplo, colocar... Aí na hora que eu vou para o outro programa, ele... Aí aqui, Samb11, ó. Na verdade está BB aqui, cada uma. Aí sim. Então Samb11, que é Santander. Não tem esse gap aqui. No cartel... Não, no... Tem o um pivô de baixa, tal, tá normal. E não tem também, então acho que no Trade envio tá errado. Ok? Aqui também não tem. Ah, fica com uma cara de fundo duplo, né? Com eixo aqui em 44,97. Eu vi algo aqui que me impressiona. É impressionante que os investidores estrangeiros vendem. Ó. No dia 24, né, no dia 24 ele foi. Sexta-feira, né? Deixa eu ver aqui. Sexta-feira, eles venderam, olha que loucura. Investidores estrangeiros retiram 1,752 bilhão da B3. No pregão na última sexta-feira. Então, nesse dia, fechou em base era 96. O giro financeiro 19,6 milhões. Foi o quarto pregão seguido que saiu da liga superior a 1 bilhão e recursos estrangeiros olha só assim no acumulado do primeiro mês de 2020 janeiro obviamente os estrangeiros já retiraram 13.037 bilhões impressionante né então os institucionais estão sendo bravos guerreiros teve é, esse foi um driver hoje que chegou a movimentar o mercado ó, mas por enquanto não houve sucesso é um driver terciário aí o presidente da autoridade Nacional Palestina NP, Mahmoud Abbas rejeitou o plano de paz, não é de praz né, de praz é o goleiro do Ceará agora, anunciado hoje pelo presidente dos Estados Unidos, Donald Trump. Abbas afirmou que não aceita um Estado Palestino sem Jerusalém, dizemos milhões de vezes não, o acordo do século declarou. Quanto a proposta era anunciada, manifestantes se reuniam na faixa de Gaza para protestar contra o projeto, esse daqui acho que é um driver importante. Ó, ING Econômico da China de 2020 se é reduzido em 0,3% a 5,6% por o coronavírus. Quer dizer, é janeiro né, e já existe essa pretensão. Né? Muitas casas fazendo projeções. Imagina se um dia o Brasil crescer 5,6% no ano. Seria uma euforia muito, muito grande. Aí o Mansueto falando sobre a Selic. Campos Neto também falou. E é isso aí. Então, a gente falou dos pedidos do YouTube, Faltou Ibov, Bova 11, Mini índice e Mini dólar. Deixa eu ver se tem algum recado da minha equipe. Sem recados, OK. Então vamos lá. Minha equipe só falou para avisar que semana que vem haverá uma grande surpresa para toda a nossa comunidade. A gente vai ter uma iniciativa educacional. E vocês vão gostar de saber. Semana que vem serão informados, talvez no fim dessa semana. O que dizer sobre Ibov? Uma alta de 1,95 e tal. Primeiro, rompimento falso 114.950. Isso, primeiramente. Segundamente, né, que obviamente não existe. Então, primeiramente, rompimento falso. Em segundo plano, fora da banda, dentro da banda. Nós percebemos aqui também que está acima do 115.960 e deve fechar acima desse ponto. Qual é o ponto-chave que separa o joio do trigo? Está rompendo a média de 21. Qual é a mínima desse dia? 117.026. Do dia seguinte, dia 22, 117.035. E do outro? 116.905. Então, 117 mil pontos Separa o joio do trigo. Voo de galinha, de voo de água, média de 5, está aqui para botar pimenta no Acarajé. Professor, mas os entendidos por aí estão dizendo que tem um topo duplo. Tem. Só que foi acionado o eixo e voltou. Por isso que está subindo forte hoje. Porque quem vende aqui, alguns estopam, entra a gente comprando descontado, e assim a vida segue. O que dizer sobre o BOVA 11, né? Que teve esse Big Monster Gap. Eu estava conferindo aqui, eu até achei estranho o tamanho, mas é isso mesmo. Ó. É um big gap. Né? Rompimento falso 110,70. Fora da banda, dentro da banda. Está rompendo de baixo para cima 111,63. Qual é o ponto-chave? 112,60, onde está a média de 5 também. Separa um voo de galinha, por enquanto é um voo de galinha de um voo de águia. E eu esqueci de falar do EWZ, então vamos falar. EWZ, eu vi o Bova 11 lembrei dele. O que dizer sobre o EWZ? Que é ETF brasileira negociada em Nova York. Acho que. Mantém essa linha aqui, de repente um pullback? Pode ser. Fora da banda, dentro da banda. Qual que é esse ponto aqui? 45,58, tá acima. Qual é esse fundo aqui? 45. E 45 tá acima. Então, nesse caso aqui, o jogo voo já não é mais de galinha. É quase um voo de águia se fechar realmente perto da máxima. Ok? Aí mini índice mini dólar, antes do mini do mini dólar. Eu volto a dizer, pessoal, vou deixar o link da imersão com todas as informações para quem tem interesse na imersão de março. Vou fixar na área de comentários e deixar na descrição do vídeo, ok? Garanta a sua vaga que aí você paga bem mais barato e não fica de fora. E eu gostaria de agradecer também o pessoal que ontem veio no canal e espalhou meu desafio, né? Tem o da Cielo também correndo, te vejo nos R$8,00. E tem o da. Do mercado eu te vejo nos 120 mil pontos para o mini índice para semana que vem. É, e a galera espalha esses desafios, além de fazerem papel de bobo, é, acaba sendo um marketing gratuito. Porque isso daí vai para os grupos, para salas de corretora, o pessoal fala, pô, todo mundo está vendo um topo duplo aqui, aí o Wagner Caetano, que já acertou, nem sei quantos desafios, acho que uns 10 até hoje, talvez mais. Só nessa fase da top traders, acho que uns 7 ou 8. Ele falou que te vejo nos 120 mil pontos, ele vai errar, a gente vai dar risada. Aí o que acontece? Faz um marketing gratuito, traz seguidores pro canal, ainda faz papel de paspalho. São realmente uns idiotas. Eu fico surpreso como eles trabalham para mim há tantos anos. Porque eu falo, pô, eu vou lançar o desafio, eles não vão fazer de novo, eles fazem de novo. Eles fazem o mesmo papel de bobos. Eles espalham o desafio, trazem gente pro canal... E, e a vida. Ó, e eu tinha esquecido de fazer esse traçar pessoal. Olha que, que maravilha de linha de tendência. Ó. Aí o que é que eles fazem? Eles trabalham para mim, esses idiotas. Porque eles espalham o desafio. Num primeiro momento, o cara é louco, vai errar o desafio. Aí começa a dar certo já. Pode não bater 120, mas que bata 118. Aí traz gente pro canal, o pessoal vê que é um canal humanizado, com amizade, com carinho, com profissionalismo. E aí a gente não precisa nem fazer muito anúncio em rede social, praticamente nenhum, porque já traz as pessoas de forma orgânica, porque tem uns bobalhões que trabalham para mim gratuitamente, fazendo críticas ao trabalho. Então, falando sobre mini índice, rompimento falso 115 320, fora da banda, dentro da banda, rompendo 116 330, até o 117 voo de galinha, ó. 117 100, 117 115, aqui está a média de, de cinco períodos. Não vai ser de uma hora para outra que só aqui vai subir. Tanto que eu falei sobre o áudio de desafio no final da semana que vem, quinta ou sexta-feira. Se for antes, pô, maravilha. Mas eu acho que vai ser um caminho sinuoso. Observando o 30 minutos, o que que a gente teve aqui? Um possível gap de fuga. Subiu, corrigiu até as médias e nós temos um pivô de alta, agora estão até me ligando durante o programa, aí é dose. Um pivô de alta a 116,655, né? Percebam que veio na região do 117, sentiu na primeira batida, mas ainda está acima da cabeça do pivô, que é 116,655. 117 e 100 aqui é o ponto que, na minha humilde visão, separa o joio do trigo, né? Dólar, tem cara aqui de rompimento falso de 4,219,500, de 4,221. Ontem foi acima, ficar com uma cara de topo duplo precisaria perder a média de 21 e descer aqui no 4,159 para testar essa região. Uh, nós temos, deixa eu colocar aqui uns 60 minutos e deixar esse gráfico mais limpo. Acho que nem faz muito sentido deixar esses topos marcados aqui, eles já estão marcados pela linha, né? E pelas nuvens que eu vejo lá fora, acho que teremos chuva. Então veio certinho nessa linha aqui, respeitou. Uh, se houver a perda de 4,189, eu acho que essa linha será estressada. E ela, que nesse caso do dólar, separa o joelho do trigo no intraday. Uma vez perdida, ela joga o dólar num ponto decisivo que está entre 4159 e 4164. Ok, pessoal? Então é isso aí. Saúde e paz a todos. Seguimos juntos porque juntos somos mais fortes. Agradeço o apoio de vocês. Deixe o like. Deixa eu beber a minha água aqui para a voz não sumir. Participe na área de comentários. Compartilhe o vídeo. E seguimos juntos porque juntos somos mais fortes. É uma honra ter vocês comigo. Espero ser sempre útil e ajudar na sua formação como investidor de renda variável. Saúde e paz a todos, pessoal! Valeu!